Você já parou para pensar o quanto que a atenção é importante na hora de aprender? Uma pesquisa feita com alunos surdos e ouvintes aqui no IFSC Palhoça Bilingue avaliou o nível de atenção deles no uso do material didático. Esse equipamento ele vai transferir os dados da atividade cerebral do Maciel para cá e a gente consegue, a partir desses dados, ter uma ideia de qual é o nível de atenção que o Maciel está tendo quando usa o objeto de ensino-aprendizagem. Na escola que eu vim era diferente porque eles botavam muitas coisas juntas, muitas informações juntas. Aqui não, é que eles já botam parte por parte, é mais explicativo. Eu estou gostando bastante. A pesquisa foi apresentada em uma conferência internacional que ocorreu na Espanha em março. Os resultados mostraram que, em todos os casos, os alunos surdos mantiveram mais atenção que os ouvintes no material e que o menor nível de atenção dos surdos ainda era superior ao maior nível de atenção dos ouvintes. No campus, nós temos a necessidade de produzir material. O campus aqui é voltado para a educação de surdos e, historicamente, não se tem material didático nem objetos de aprendizagem voltados para esse público. E para fazer essa produção de uma forma que seja efetiva, a gente precisa avaliar esses materiais. A pesquisa continua. A partir desses resultados, será possível construir objetos de ensino-aprendizagem bilíngue cada vez mais eficazes.